Vamos lá, meu irmão.
Como vocês estão de viagem? Boa noite, multidão! Baltazar, que eu te salvo. Nós estamos com a graça do Deus menino que foi nascido em Jesus de Oro. Então todo mundo bom, né? Vocês querem saber se cinco alunos desse velho, cada um vivendo uma outra, meu senhor? Queremos. Cada um tendo uma terra, outro é doido, outro é doido, né, meu senhor? Cada um tem um caso de contar na terra dele, né, meu senhor? Então vamos se departar na terra, deixar contar para o senhor, depois vem contar, né, meu senhor? Queremos. Eu vou dizer um pouco da profecia. Naquele dia, o imperador mandou fazer um recenseamento em todo o país. E cada um tinha que ir à sua cidade de origem para registrar. E sendo José da família de Davi, devia se apresentar numa cidade chamada Belém. Para onde se dirigiu com Maria, não encontrou lugar na hospedagem. Recolheu-se a uma estrebaria, perto da cidade. Ali Maria deu a luz seu filho, envolveu o irmão e o colocou numa máquina. Por bem, meu querido povo, essas palavras tiradas na profecia é o nome de Jesus, também filho de Maria. Passa a palavra para o senhor presidente. Vai falar para o senhor um pouco da profecia, meu chefe. O nascimento de Jesus Cristo, ora, o nascimento de Jesus foi assim. Estava Maria, sua mãe, se esposada, segundo o Zé, antes de se ajuntar com a graça do Espírito Santo. Então José, seu marido, comer a justiça e não queria ir para mais, porque entendeu-se. Eis que o anjo do Senhor apareceu em José em sonho, dizendo: José, filho de Davi, não temas. Recebeste Maria, tua mulher, tua mulher está gerada do Espírito Santo, te dará aquelas um filho e chamará teu nome, Jesus, porque salvará todos nós dos nossos pecados. Agora eu cedo a minha palavra para o velho Senhor, sem alma. Foi muito bem, meu senhor. Se eu conseguir noção desse absurdo, que o governo conta também, meu senhor. Sim. Faltou perguntar ao senhor e qual foi a chegada do santo dia. A chegada do santo dia, que conflito com a profecia, é o nascimento de Cristo, filho da Virgem Maria. Porque Deus mandou antes que fosse em Nazaré, anunciar a Maria, para ser esposa de São José, sendo ela mãe de Cristo, Salvador da humanidade, foi aposar lá de fora da cidade. E assim cumprindo com a profecia, que o Pai Eterno prometeu, na chegada de amor, que nós Jesus nasceu. Está satisfeito, meu senhor? Satisfeito. Está muito bem. Tudo já pode dar despedida, né, meu senhor? Só com nós, tá vendo lá, meu senhor? Sim. Então está muito bem. Então, meu irmão, vamos saindo.